E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Beleza? Hoje eu vou trazer pra vocês uma notícia envolvendo a banda Papazone. Então, antes de trazer o vídeo, eu gostaria que vocês deixassem aquele like, se inscrevessem no meu canal e me seguissem lá no meu Instagram, Emerson Youtuber, pois lá você fica sabendo antes mesmo de o vídeo ser postado aqui. Então roda a vinheta e vamos logo ao vídeo. Então, rapaziada, logo após eu ter dito pra vocês que Felipe Gama deixou a banda Kit Ilusão, agora chegou a vez de Fabinho deixar a banda Papazone. Mas antes de trazer o vídeo ele explicando melhor isso pra vocês, vamos relembrar algumas músicas do Fabinho cantando na banda Papazone. Acende o pavio, quebra! Poderoso, bombom, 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 poderoso. Acende, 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 acende! Olha, negona! As pede pra mim, vem que eu te dou. Mas tem que ser bem gostosinho. Abre a perna e arrocha com carinho. Mas tem que ser. E apertada ela malha todo dia. Apertou primeiro andar pra ir pra academia. Fotinha no espelho pra postar no Instagram. Também vou ler uma nota do Fabinho explicando tudo. O Papazone foi muito mais que uma banda. Foi realmente a minha família. Foi nos braços dessa família que eu passei a maior parte do meu tempo. Entre viagens e sorrisos. Sempre nos apoiávamos, coisa que só quem é família Papazone pode saber. Mas, como todo bom filho, precisamos seguir nossos próprios passos. Precisamos seguir a nossa própria estrada. Hoje, eu anuncio que seguirei a minha carreira solo, fazendo o que mais amo. Salve, salve, turma boa! Tudo certinho com vocês? Olha só, passando aqui para informar que este é o meu último final de semana com a banda Papazone. Desde já queria agradecer o carinho de todos vocês, amigos, fãs, contratantes. E olha só, não vou deixar vocês sentirem muita saudade não, porque logo, logo, muito em breve, vou estar lançando novidades para vocês. E onde vai ser a minha despedida? Vai ser agora na cidade de Queimadas. Alô vocês de Queimadas, compareçam lá para participar desse momento tão incrível na minha vida, tá bom? Papazone, ficará eternamente no meu coração. Gratidão total. Beijo, boa sorte e tá gostoso! Então, família, é isso. O Fabinho que vai seguir carreira solo. Eu desejo pra ele todo o sucesso do mundo nessa sua nova jornada. E que ele possa lançar várias músicas de sucesso aí pra gente. Que Deus abençoe cada dia mais a vida dele. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal e me segue lá no meu Instagram, Emerson Youtube, pois lá você fica sabendo antes mesmo de o vídeo ser postado.